Em Miami, as saídas das curvas fazem a diferença. Qualquer erro significa menos velocidade nas retas. Batidas assim atrapalham sua corrida. Lá se vai o primeiro eliminado. Fuja do fim da fila. Mais um fora da disputa. Temos mais um eliminado e a corrida segue em frente. São 5 pilotos na disputa. Mostre o que você sabe fazer. Você garante um lugar entre os três primeiros se sobreviver a mais uma eliminação. Você já tem um lugar entre os três primeiros, mas vamos buscar a vitória.
só você e mais um piloto na disputa. Você pode conseguir. Vá atrás da vitória.